A sensação de contato com algo gelado, que é sentido ao passar um algodão embebido em álcool em temperatura ambiente na mão, é um fenômeno atribuído ao quê? Bom, galera, quando a gente passa o álcool aí na mão, o que, que acontece? Como o álcool é uma substância volátil, ela vai passar facilmente para o estado gasoso, vai lá desaparecendo, entre aspas, né? porque o álcool vai evaporar. E a evaporação é um processo endotérmico que absorve calor. Então, como vai absorver o calor, né? no caso esse processo, de evaporação, a gente tem essa sensação de algo gelado, tá? Então, a gente teria a letra E a alternativa correta para essa questão. E aí, galera, lembrando que quando a gente tem os estados físicos, ó, de sólido para o líquido, né? A gente tem uma mudança chamada de fusão. Aí, a gente tem que do líquido para o gasoso, né? A gente tem a mudança, né? Chamada de vaporização, né? A vaporização, ela engloba tanto a evaporação quanto a ebulição e a calefação. todas essas mudanças que eu tô colocando aqui. Ah, inclusive eu esqueci da sublimação também, tá? Então eu tenho a sublimação. Inclusive, a questão aqui tá falando de sublimação. Galera, a sublimação é quando um sólido vai passar direto pro estado gasoso e o álcool é líquido, né? É, no caso, pensando na temperatura ambiente. Então por isso que não pode ser a letra A, tá? Então a sublimação é a mudança do sólido para o gasoso. Do gasoso pro sólido, né, tem algumas literaturas que usam o termo sublimação e outras também falam resublimação, tá? Eu vou colocar subli aqui ou ou aqui que vocês já estão ligados qual é o paranauê aqui da parada aqui né enfim aí só para poder finalizar de gasoso para líquido pode ser condensação ou liquefação né tem uma diferença entre os dois mas o que que seria a liquefação liquefação é quando um gás volta para estado líquido né o que não é o caso que tá acontecendo aqui né porque o álcool vai estar tá evaporando e aí só para poder fechar aqui, ó de líquido para sólido eu tenho a solidificação qual é a parada qualquer mudança da esquerda para a direita ou seja qualquer mudança que seja a fusão, a vaporização, a sublimação são processos que absorvem calor, são endotérmicos. E da direita para a esquerda, ou seja, a resublimação, a condensação, a liquefação, a solidificação são processos que liberam calor, são exotérmicos. Então, galera, eu tô demonstrando isso aqui só para poder aproveitar o vídeo e recordar esse assunto aí com você, né? Aí, a letra C tá falando que a mudança de estado do álcool, né? Então, assim, ocorre uma mudança de estado do álcool, até aqui tá certo, só que quando ele diz que é um fenômeno exotérmico, Aqui que errou. Se está dizendo que é endotérmico, estaria certo, tá? Aí na letra B diz insolubilidade do álcool em água. Isso aqui tá errado, por quê? Porque álcool e água são miscíveis em qualquer quantidade, tá? Então o álcool ele vai se dissolver em água em qualquer quantidade ali, beleza? Então é isso, galera. Letra E, alternativa correta. Espero que esse vídeo possa ter ajudado você a você entender o porquê da alternativa certa, a letra E. E não só isso, mas também fazer uma revisão aqui dessa questão das mudanças de estado físico, os nomes e essa relação com a questão energética. Beleza? Então é isso, questão 35 resolvida.